algumas cenas e diálogos foram elaborados para fins dramáticos. Às vezes, o mal invade a nossa vida. Ele falava com o que chamava de espíritos, ele falava com vozes. Às vezes, é convidado. Doroteia dizia que o quarto era amaldiçoado. Desaparecimentos eram muito comuns. E quando os inquilinos desaparecem um a um, às vezes, é a morte que bate à porta. Aquela linda casinha vitoriana tornou-se nada menos que uma casa de horrores. Tem um estranho em minha casa. Sacramento, Califórnia, novembro de 1988. No jardim bem tratado de uma pensão em Sacramento. Pode ser que vocês achem lixo por aí. A polícia descobriu um segredo macabro, enterrado durante décadas. Para a grande maioria, cobras sinalizam perigo. E é um instinto valioso. A cada ano, elas picam cerca de 5 milhões de pessoas. Algumas têm um veneno letal, outras agressão primitiva. E muitas têm os dois. Qual cobra é a mais perigosa? É a que está na sua frente. Quais são suas chances? Vamos contar para vocês. As cobras mais mortais do mundo. América do Norte, Central e do Sul. O lar de bilhões de pessoas. E milhões de cobras. Com qual você deve se preocupar mais? De todos os predadores da natureza, os felinos são a elite. Os atributos físicos dos felinos fazem deles atletas imbatíveis e talentosos, que combinam força e agilidade com extraordinária capacidade sensorial. Todos os felinos sentem o mundo com um focinho curto e úmido. Olhos poderosos e ouvidos apurados analisam. Agora na Rádio USP, de papo pro ar. Teatro, música, cultura. The Superstars. De papo pro ar. Apresentação, Cido Tavares. Mais um de papo pro ar aqui na Rádio USP, com uma presença ilustre. A cada semana a gente vem conhecendo aí trabalhos maravilhosos, grandes nomes, e eu recebo com muita alegria mais um grande nome, o DJ Kaique, que está lançando aí um novo single que vai virar aí um videoclipe, ele vai contar pra gente, vai virar um filme, a primeira experiência dele como produtor de imagens. Bom, vamos conversar com ele para a gente tirar todas essas dúvidas e recebê-lo com muita alegria aqui na Rádio USP. DJ Kaique, que honra falar com você. Seja bem-vindo, meu amigo. Oh, muito obrigado pelo convite. A honra é minha. Obrigado aí por me chamar para fazer parte do programa. Estou muito feliz por isso. Obrigado mesmo. Bom, com todo respeito ao nome do single, que é Novo Ciclo, para você, nessa sua caminhada, podemos dizer que a partir desse novo trabalho se forma aí um novo ciclo, Kaique? Sim. Assim, eu venho há 20 anos, né? Vai fazer 20 anos esse ano que eu produzo, né? Sou produtor musical. Sim. E aí eu comecei produzindo mesmo, comecei como DJ, e aí depois eu vim mais produzindo mesmo, fazendo as batidas. The Superstars.